Pô, achei a ação da Bacardi muito boa, porque numa feira assim que tem bastante comida, é uma opção que a cerveja pesa muito na barriga para você ir comendo, gustando. E também tem mulher que não gosta de cerveja, que é um gosto mais amargo. E o drink não, o drink tem várias opções, sabores diferentes. E tava precisando mesmo de umas bebidas diferentes assim, num local como esse. Cara, o drink é bem-vindo a qualquer momento, então assim, uma ocasião como hoje, um sol bacana, um clima agradável, acho que o Bacardi vai cair muito bem. Fiquei de olho ele fazendo o drink, eu falei pra ela, vamos fazer em casa também. E isso é legal, poder levar para casa também, não só aqui na feira.